mente. Não sei como Deus me colocou aqui. Não sei se foi por um viaduto. Não sei se foi pela ponte do futuro ou por algum outro tipo de emenda. Entretanto, aqui neste tradicional teatro oficina, nascido na faculdade de direita do Largo São Francisco, fazer-vos-ei o meu pronunciamento oficial. Se é para o bem de todos e felicidade geral da nação, digo ao povo que fico, não renunciarei.